Olá, olha só, você sempre teve vontade de aprender curso de eletrônica básica? Sério, a gente tá com curso de eletrônica básica, meus amores. Aprender a testar placa, de TV, geladeira, potência, de muito mais. Olha só, o precinho é esse aqui, ó. E o curso tem uma linguagem muito fácil. Uma linguagem que você consegue pegar rapidamente. Curso de eletrônica básica. O link tá aqui embaixo, é só você apertar no link, já vai estar fazendo o curso de eletrônica básica. Vem! Oi! Oi! Sim. Mas primeiro se inscreve, dá like, compartilha, dá tudo pra ajudar pra meu homem, segundo, terceiro e vamos nessa. É isso aí que a gente vai fazer hoje, Goku. Olha só, o vídeo de hoje então vai ser como ligar o aparelho de som de carro, né? Nesses alto-falantes de casa, com uma fontezinha de 12 volts também, uma fonte de 3 amperes. Como ligar um som de carro em casa, tá? Rapidão, o vídeo vai ser, acho que vai ser até menos de 10 minutos. Bora lá? Bora lá pro vídeo. Então, bora lá. O som de carro, para ele ligar, a gente precisa juntar o positivo com o remoto. Ah, sim, deixa eu fazer aqui. Primeiro é juntar esse daqui, aí você vai emendar porque ele tá curto, né? Emenda aí com esse daí, positivo com o remoto. Pra ele poder armar. Se você ligar só o positivo, ele não vai armar. Pronto. Tem que ser os dois ligados juntos. Próximo. Aí aqui a gente vai passar um isolador térmico aqui, tá? Assim vai. Cadê? E agora vai ligar o negativo. Só colocar aqui, só reforçar um pouquinho mais, pra não correr perigo de soltar, né, Goku? Aham. Pronto. Opa. Rapidão, só pra vocês verem. O vídeo a gente quer fazer em menos de 10 minutos. Vamos ver, né, Goku, se a gente consegue? Agora pode ligar o negativo, Goku. Aqui. Aonde? Negativo. Isso aqui? Já passa o isolador antes. Isso. O negativo do aparelho do som do carro. Já isolou bem? Aham. Vai. Cadê? Isso. Olha lá. Então aqui, ó, aí a gente vai passar esses fios lá pra fora. Cadê? Opa. Lá pra fora. Já vocês vão entender por quê. Cadê? Passa aí. O positivo, deixa eu só marcar qual é o positivo aqui, Goku. Esse é positivo. Esse é o positivo. Deixa eu só dar uma marcaçãozinha nele aqui, pra gente não se confundir lá. Deixa eu ver se vai passar aqui. Pronto, já passamos o fio por lá, Sim. né? Que vai armar o som. Olha só. Aí agora, olha só. Esses aqui tudo é alto-falante, tudo as mesmas cores é alto-falante. Pode escolher qualquer um aí pra ligar aqui. Goku. Esse daqui, ó, vai pra esse daqui. Deixa eu só puxar, tem que passar por dentro aqui do buraco, ó. Não tira o som, não. Daqui? É daqui desse buraco? Tem que passar aqui por... Não, lá por baixo só. Aqui o alto-falante, o fio dele tá ligado. Aí agora você vai ligar ele no som aqui, né? Tem que passar o fio lá por baixo, vai. Qualquer um fio. Puxa, pega lá. Peguei. Esse aqui. Isso, pode enrolar aí do alto-falante. Qualquer um desses fios que é duas cores iguais é de alto-falante, tá? Então vamos passar o isolador primeiro. Ó, tem o negativo, que está com a listrinha. Cadê? Ó, o que tá com a listra é o negativo. Então liga com o negativo aqui da listrinha também. Já tava indo certinho nela. Isolador no outro. Isolador. Vamos lá. Tem um isolador aqui pros dois. Vai. Agora é só queimar. Soltou, vai. Isola a outra. Tô tentando, só outra na frente. A gente tá tentando fazer o vídeo em menos de 3 minutos. Bora lá. Aí, ó. Já tá isolado, agora vamos botar por dentro. Não, agora a gente vai... Bota a outra. Bota primeiro o fio, né? Qualquer fio aqui, ó. Escolhe qualquer um fio. Passa por aqui, esse buraquinho aqui. Tem esse aqui por baixo, vai. Pode ser esse branco. Vai ser assim. Pode ir lá. Isola também nesse outro alto-falante, ó. É verdade, pode ser aqui, né? Coloca o isolador antes. Verifique as Mas cores. ele não tá aberto. Ah, vamos ter que descascar, né? Já vamos aqui descascar ele. Olha Aí, lá. ó. É descascado. Aí vai soldar o outro fio, ó. Do som no alto-falante. Vai. Qual o negativo aqui? Né? Tem a lista. Ah, esse aqui é a lista.
Negativo, negativo. Positivo, positivo. Ai, saúde. Agora só falta queimar aqui. Assim vai. Agora vamos... Saúde, Goku. Agora a gente vai só fechar aqui a parte de fora, ó. Vou só cortar aqui essas pontas de fio que sobrou dos alto-falantes para não encostarem. E os outros. Assim vai. Essa caixa não tem tweet, tá? É sem tweet, mas faltando um tweetzinho nela aqui, senão a gente ligava junto com o alto-falante desses e pronto. E agora, mesmo? Agora a gente vai parafusar aqui. Vamos voltar com ela parafusada já e a gente vai lá pro outro lado. Uma volta parafusada. Isso. Olha lá, já parafusamos. Virando ela aqui, ó. Olha lá, mostrar pra vocês que esse aqui é o fio do som, né? Olha só. Aí o fio do som, que esse aqui é o positivo, ó, que a gente marcou. Tá? A gente vai ligar aqui, ó, no positivo. Cadê o positivo? Deixa eu botar. O vermelho. O negativo no preto. Firmou bem? Sim. Vai. Isso. Agora a gente vai vir com a fonte de 12 volts. Olha lá, essa aqui é uma fonte de 12 volts, 3 amperes, tá? Então, pra gente ligar, a gente vai ligar o positivo aqui no positivo, somente o negativo negativo. Qual é o positivo? Esse daqui tá com nozinho, ó. Tá, assim. A gente pode ligar aqui ou soldar aqui em cima. Mas vamos ligar junto eles aqui. Olha lá, o positivo no positivo. E o negativo no negativo. Não sei se é escrever. É. Era lá só pra... O outro. Isso, liga lá, Goku. Vamos ligar na tomada aqui, ó. A fonte. Vamos ligar o som aí pra vocês. Vai ligar ela? Deixa assim. E agora? Liga ele. Tá ligado. Tá ligado. Aperta no botãozinho de ligar. Isso, esse som não tem Bluetooth. A gente vai colocar um Bluetoothzinho aí, ó. Ó. Tá na rádio. Um adaptador de Bluetooth, tá? Ó lá. Aí agora a gente tá caçando o Bluetooth aqui dele, ó. Aí o Goku vai conectar Deixa o eu ver se já tá Bluetooth. no Bluetooth aqui. Vai não. Procurando o Qual é o Bluetooth. Bluetooth dele? Tem que procurar aí, que eu também não lembro. Né? Ó, aí, ó. Já tá pareado, ó. É aqui mesmo. Só pra provar que é aqui mesmo. Cadê? Não estão vendo, né? Olha os alto-falantes aí. Uou! Aí, gente, nós conseguimos fazer um som de carro em menos de 10 minutos. Conseguimos ligar, né? É. Ligar o som de carro em 2 alto-falantezinhos de casa e numa fonte de 12 volts, 3 amperes, né? Em menos de 10 minutos, né? É menos. E colocando Bluetooth também no som que não tinha, Botamos. né? Aquele adaptador de Bluetooth, que legal. Ou nós espera dar 10 minutos aí pra dar certinho. Mas primeiro... Não, primeiro Enquanto não. isso, a gente vai falar do curso de Uhum. eletrônica básica que a gente tá tendo aí. A gente deixa o link aí no... Das inscrições. Isso. As inscrições estão todos os cursos aí, né? Nos canal da minha mãe, o segundo, terceiro, se inscreve, dá like, compartilha, dá tudo juntar. Programa em segundo, terceiro e Estamos esperando dar os 10 minutos certinho que a gente falou que o vídeo ia dar. Mas vai dar menos. É. Tchau. Ai, não, come, ai. O Goku tá enrolando pra dar 10 minutos certinho, gente. E tchau. Tchau. Ah, tá, tchau. Deixe seu like, comente, compartilhe, ative o sininho pra não perder nenhum vidinho e vem com a gente!